Oi, meus amores, começando mais um vídeo aqui no canal. Sejam muito bem-vindos a mais um treino, tá? Parte inferior, vou compartilhar com vocês, tá? Então, meninas, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, que eu sei que vocês gostam, né? Não esqueçam de deixar o seu like para me ajudar, tá? Comenta aqui o que é que tu achou do treino. Eu vou fazer um pouco de mobilidade, tá, gente? Mas não vou me estender muito para não ficar muito longo. Vou fazer apenas uma vez de cada, rapidinho, tá? Então não se esquece, se tu é novo, tá chegando agora, se inscreve por aqui, que eu prometo que eu vou estar postando mais vídeos. Inclusive, eu comprei uma bike, uma bicicleta ergométrica para fazer cardio, porque nem sempre eu posso sair para fazer minhas corridas. Sempre tem algum imprevisto, então eu comprei e depois vou estar mostrando ela em outro vídeo para vocês, tá bom? Então vamos lá para o treino. Vou começar me alongando daquele jeito lá, bora lá. Primeiro alongamento eu vou fazer aqui. Ó, agachou. Vamos contar só 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Se vocês quiserem um alongamento mais bem feitinho, voltem aí um dos vídeos, tá, gente? Que tem ele completinho. Posterior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, eu sempre tenho com o pé sujo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, eu pareço moleca. Eu ando de pé descalço. A casa, o muro aqui, então, por isso que fica assim. Glúteo, racou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, aí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só mais um jeito. E a gente vai para o treino. Eu tô parecendo uma doidinha. Mas o que importa é estar aqui compartilhando, né? Porque se eu fosse treinar sem gravar, eu ia estar assim também. Um. Dois. Três. Quatro, só 10, que esse dói demais. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi, minha gente. Vamos para o treino agora. Verdade. Tá gravando, né, minha gente? E o medo de não tá. Vamos lá. Primeiro exercício que eu vou começar vai ser prancha, prancha. Vamos lá. Prancha. Gente, eu tô naqueles dias, viu? Tô inchadérrima. Falei pra vocês que tava já vindo aí. Chegou, viu? A visitinha. Mas eu vou deixar de treinar por causa disso, não. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, foi, gente, mais três séries, tá? Na verdade, são quatro vezes, quatro séries de 40 segundos.
Então, eu nem sei se eu passei 40 segundos aqui, mas eu tento. Bora lá, que eu tenho um outro celular pra eu contar aqui no cronômetro. Mas tá bom. Bora. Começou! Foi mais duas séries e nós vamos para os exercícios de pernas, glúteo, né? Vamos lá. Começou. Só mais uma, tá, gente? Só mais uma. Gente, eu vou abrir aqui essas portas, sabe por quê? Daqui a pouco isso é para de gravar. Você tem noção que eu passo com esse celular, viu? Mas agradeço que eu tenho ele. Bora. Começou. Ai, gente. Ai, deu. Misericórdia. Ai. Vamos lá. Minha gente, já derreti só agora. Bora. Vamos pegar a nossa band, tá? Gente, essa band aqui é ótima. Ela foi 40 e poucos reais. Mas eu tenho uma seguidora que comprou uma por 30 e pouco da Everlast, tá? E é top a band dela. Ela mandou a foto pra mim. Não sei se foi na Shopee que ela comprou, gente. Mas é um elástico com a borracha bem grossa. E ela disse que não sentiu o glúteo fazendo com aquelas mais fininhas. Ela veio fazer um treino meu usando essa band. Ela disse que ficou destruída. Então, procurei na Shopee da Everlast. Ela é bem grossa. Diz que é ótima. Essa minha é boa. Mas pra você ver, ainda eu dou duas voltas. Deslocamento lateral, bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11, 12, 13, 14, 15. Voltando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foi, são 3 séries. Gente, estufa o peito, tá? Suga o abdômen e faz. Esse exercício é ótimo pra seu lateral aqui. Tá bom? Vamos lá. Sem perder muito tempo, sem muito descanso. É quase agachada, tá, gente? Não é aquele que eu fazia quase em pé. Só pra... Tá? É agachada. Bora. Ó, quase sentada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Voltando. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só mais uma série. Bora. 1. Pensa no glúteo. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Voltando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Ai, gente, foi. Ai. Agora a gente vai fazer a abdução com a band também. Só que nós vamos subir ela aqui pro joelho. Tá? Então vamos. Ai, são 3 séries de 15. Gente, algumas pessoas sentem a perna nesse exercício, tá? Como meu foco é glúteo, agora eu sei fazer, porque antes eu sentia muito a perna, mas você tem que concentrar no glúteo. E agora o meu glúteo queima. Um outro dia a perna estou dolorida, que antes eu também sentia a perna. Bora lá. Ó, só um movimento curtinho, só aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pega muito, gente. Você não precisa levantar a perna lá em cima, é curtinho, é só quadril só aqui, movimento só aqui. Bora. Ó. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Puta que pariu, mano. Pega muito. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. 15. Ixi, dói muito. Vamos lá. Só mais uma série. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Ai, de novo, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez, ai, um, dois, três, quatro, cinco, sangue, isto tem poder, minha gente, ó, minha frente já tá toda esfalpada. Vamos para a abdução, agora, aqui na cadeira, tá? Com a mesma band. Todos esses exercícios, gente, eu faço na academia. Ou eu faço na polia, que é isso que eu acabei de fazer. Só o primeiro que eu faço. Aqui vai ser um pouquinho duro porque tá enrolando. Só o primeiro que eu faço com a band lá na academia, que é o deslocamento. Os outros eu faço na máquina. Ó. Um. Dois. Três, quatro. Esse também pega muito se você fizer concentrado. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. São três séries, tá? Pega muito essa lateral, muito mesmo. Não é em mim, aqui tá queimando, gente. Compre uma band boa. Vocês vão ver o que é. Pega esses exercícios. O povo diz, ah, treine em casa, porque em casa não dá resultado. Pega os equipamentos certinho pra tu ver uma band boa mesmo. Só com uma band tu já muda o teu corpo. Um. Dois.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Segura 2 segundos aqui com a perna aberta, tá? Só mais uma série, nós vamos para o próximo. Já tô com dor de cabeça. Esse calor, né, minha gente? Esse calor. Treino pesado também, intenso. Pelo menos em mim, às vezes dá. E hoje eu tô. Não sei se é porque eu também tô naqueles dias. Sei lá mesmo. Mulher, cada pantinho, viu? Um, dois, três, um, dois, quatro, um, dois, cinco, um, dois, seis, um, dois, sete, um, dois, oito, um, dois, tô tremendo. 9, 1, 2, 10, 1, 2, 11, 1, 2, 12, 1, 2, 13, 1, 2, 14, 1, 2, 15. Um, dois. Ai, foi. Ai. Nossa senhora, deixa eu ver se tá gravando. Tá. Agora. Ai, meu Deus, cabeça. Vamos fazer stiff, tá? Fazer com a barra. Bora lá. Stiff 3 de 15. Bora. Quinze. Serão 3 séries, tá? O suor. Bora. Gente, eu não vou fazer assim porque esse short é tão transparente. Só Deus sabe. É um conjuntinho bem bonitinho, ó. Tá vendo? Mas
Pensar que o tecido não é muito bom, não. Achei transparente demais. Dá pra ver tudo, gente. Tudo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Bora. Nove. Dez. Onze. Bora. Doze. Treze. 14, 15, só mais um, tá, gente? E nós vamos para o próximo. Vamos lá. Disse que para o superior desenvolver mais rápido, a pessoa toma umas bombinhas. Eu ouvi dizer, né? Pois, para quem me julgou que eu tomava bomba por causa, só por causa das minhas pernas, olha pro meu superior, senão já tá aparecendo um homem aqui em cima também. Porque agora eu tenho meu superior e nem de longe dá para ver um pouquinho aqui do ombro e do tríceps. Mas vamos lá. Meu superior já era pra estar gritando, né? E o glúteo explodindo, que eu ouvi dizer que quem toma bomba também o glúteo faz puf, explode de grande. Ouvi dizer, né, minha gente? Também eu não sei se é verdade. Bora. Um. Dois. Três. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, só mais uma, 15, foi, não vou usar mais a barra, deixa eu guardar. Caiu. Pegar aqui minha caneleira. Ai, gente, vou testar um exercício aqui com a caneleira. Se der bom, não faz, tá? Ai, bora. É agora que vocês vão ver o que é celulite, viu? Vocês vão ver o que é celulite nas pernas. Só eu fazer assim, ó, pro lado de vocês. Mas eu vou fazer. Deixa eu fazer assim, ó. Vamos ver se nós faz 15.
ó, flexão de joelho para posterior. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, fazer só dez. Ai, meu Deus, oito, nove, dez. Gente, faz devagarzinho, tá? Que vocês sentem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos emendar, tá, gente? Pra fadigar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá saindo correto. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Deixa eu fazer aqui pra eu ver se eu consigo ver. Consigo não. Um, dois, três, acho que é só até aqui, quatro, cinco. Eu e minha mania de querer ir até em cima, sei só que pega mais. Ai, ai. Sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Guardando. Meus amores, treino de meia hora, maravilhoso. Olha como eu fiquei, ó. Espero que vocês tenham gostado, tá? Ó, funciona, gente. Treinar em casa funciona também, tá? E é isso, se vocês gostaram, não esqueçam novamente de deixar aquele like. Eu vou pedir. Eu vou pedir like, pelo amor de Deus. Dá um like. Comenta, nem que seja um emoji, uma carinha espantada. Qualquer coisa, gente, o que importa é você interagir aqui com o canal, tá? Se inscreve também, muita gente assiste, mas nem é inscrito, que eu sei. Vou ficando por aqui, vejo vocês no próximo vídeo.